Agora melhorou nosso sinal. Agora é nosso padrão de qualidade aqui do Instagram. Fui fazer um reinício porque eu tava fazendo uma série de coisas aí, pessoal. Eu queria pedir desculpas para vocês aí que nos atrasamos na nossa live do Instagram. Nossa live é pro Barone e Companhia, José de Alencar 869, bairro Menino Deus. Peço até a entrega no 3224 2411. Top Salon do nosso amigo Pablo, na Praça Conde de Porto Alegre, 41, no Centro Histórico. Telefone é o 5132 12 1662. WhatsApp é o 51 98 470 1186. Serviço de cabeleireiros, alisamentos, manicure, pedicure, depilação e sobrancelhas na Praça Conde de Porto Alegre, 41, no Centro Histórico. Pessoal, hoje nós éramos para fazer a live com o André de Jesus do Illinois, comunicador, educador social. Infelizmente, estamos com um problema de pacote. E vamos voltar. Fábio Souza, agora temos tudo legal, Fábio Souza. Aí nós estamos com problema de pacote. Acho que em julho a gente já. Acho que vamos ter saldo, hein? Aí podemos fazer as nossas entrevistas, que eu temos três entrevistas que eram para ser marcadas para essa semana. Eu fiquei com problema. E aí queria também agradecer ao meu grande amigo Carlos Henrique Lacerda, que não me deixa mal. Tive que fazer uns incômodos aí, pessoal. Eu vou dizer uma coisa para vocês: tem. A gente, no meio do jornalismo, a gente mexe com pessoas. E quando o jornalismo fala a verdade, bota a verdade, tem pessoas que não aceitam. E tem pessoas que apelam para os jogos mais sujos e mais podres e imundos da terra, para incriminar o jornalista. Então eu, nos meus 20 anos de jornal Negritude, as pessoas que me conhecem, que sabem do meu caráter, da minha índole, sabem que o meu trabalho é um trabalho sério. E vou dizer uma coisa: vocês podem aí de vacaria, eu sei bem quem vocês são. A minha parte está feita. Já fiz o registro de ocorrência desse um site de um vagabundo sem vergonha, mau caráter. E a briga vai ser feia. A briga com o Paulo Furtado é, como se diz, entre aspas, no facão. Facão da justiça. Então, a gente já damos o nosso recado. Depois eu vou falar lá no Facebook também, para tranquilizar o pessoal lá também do Facebook. E agradecer aos meus amigos, não vou citar o nome deles, né, que me passam as informações, me passam o que está ocorrendo. Depois eu vou pro Facebook, porque eu estava trabalhando no 2, né? Eu vou pro 1, nós vamos dar uma conversada. Bazar da Lúcia, relógios, concertos, modelos, relógios de parede, concertos de joias, design. Bazar da Lúcia fica na Avenida Otávio Rocha, 49, loja 17, galeria 15. Eu não sei, que agora com essa questão do. Fechou tudo aí, né, pessoal? Sintonia musical também está fechado, mas qualquer coisa vocês entrem em contato no 5198 218 44, no WhatsApp da Sintonia Musical. Falem com a Lourdes, pessoal, se vocês quiserem alguns artigos relacionados a incenso e outras coisas. Futebol, né, pessoal? Temos aí parado com o futebol. E não se sabe quando retorna o futebol aí no Rio Grande do Sul. Então estamos praticamente aí com o futebol parado. Parado aqui no Rio Grande do Sul.
Pessoal, houve uma questão polêmica hoje das reduções de salário do Grêmio. Parece que nem chegou a ser uma redução, o Grêmio vai pagar posterior, não sei. E aí cortaram do futebol feminino. Aí é brabo, né, pessoal? Aí cortam das coitadinhas das meninas que ganham 2.000, enquanto os barbados, que às vezes não jogam nada, o seu André, que não joga nada no Grêmio, ganha 400 mil, né? Aí não corta o salário do André, né? Aí vão cortar das coitadinhas das meninas que ganham 2.000 reais, e aí as pobrezinhas que estão jogando futebol feminino aí, né? A gente sabe de como é que passa essas meninas que jogam bola no Brasil, né? Então é lamentável, pessoal. A gente vê cada coisa. O Internacional parece que os jogadores fizeram um acerto, reduziram seus salários, né, nesse período de pandemia, e muitos se tornaram até sócios do Inter. Eu achei um bonito gesto os jogadores serem sócios do Inter para poder ajudar o clube. Isso achei muito bacana, né? Uma ação muito simpática aí. Eu vi o D'Alessandro e um outro jogador que eu não me identifiquei, não me deu, não me recordei quem é, que pelo vi pela foto, mas conheci, vi o D'Alessandro. Parabéns aí ao D'Alessandro e os demais atletas do Esporte Clube Internacional. O Liverpool parece que ganhou a Premier League lá na Inglaterra, né? Eu não sei, é tipo uma meia Copa do Brasil lá, eu não sei bem. Oh, Copa do Brasil. Meio uma Copa, assim, tipo a nossa Copa do Brasil. Vocês não me parem de pensar que eu tô com a cabeça um pouco perturbada, é muita informação, é muita confusão, então eu tô com a cabeça, assim, um pouco perturbada. Então, o Alisson mais um título, vem se demonstrando ser um grande goleiro. Uma pena que não pode ficar muito tempo no Inter, né? Saiu jovem. É, mas com certeza um dia ele retornará ao Internacional, encerrará a carreira no Internacional e com certeza ele voltará aí, né, para fechar um ciclo vitorioso e um baita de um goleiro, um baita cidadão, um baita caráter, né? Isso que é o importante. Então, pessoal, eu fiz um vídeo um pouco rápido aqui, né, e até que nós teríamos um entrevistado hoje. Amanhã nós deveríamos estar no Barone, mas eu vou até conversar com ele. Eu acho que está fechado por causa da questão aí da bandeira vermelha aqui de Porto Alegre, né? Então eu vou fazer aqui a live, provavelmente seja no Facebook 1, do nosso programa. Então, pessoal, vocês me acompanhem lá no Facebook 1 que eu vou dar uma conversada com o pessoal lá, tá? E amanhã a gente retorna. Acho que talvez sábado eu venha aqui pro Instagram fazer mais algum trabalhinho aqui conosco, com vocês, tá? Beijo no coração de vocês, fiquem em paz. Beijo, até mais.